Olá, meus queridos amigos, eu hoje venho vos apresentar os acessórios essenciais para nós utilizarmos os óleos essenciais. E é muito importante nós termos um óleo vegetal e de qualidade. Eu gosto muito de utilizar o óleo fracionado da Doterra, de coco. E gosto muito deste porquê? Porque eu adoro o óleo de coco, só que no inverno ele tem tendência a solidificar e então não vou poder colocar os meus óleos essenciais. Aqui está outro acessório muito importante, que é o roll-on. E eu não vou poder colocar o óleo vegetal aqui. Só este óleo de coco está fracionado porque está sempre líquido. E aí eu posso fazer as misturas com os óleos essenciais para colocar aqui no roll-on, que é pois muito fácil de ser aplicado no nosso corpo. Portanto, já temos o óleo vegetal. Vocês podem comprar outro óleo vegetal, como o de linhaça, grainha de uva, óleo de amêndoas doces. Mas particularmente eu gosto deste. E é aquele que eu utilizo. Depois o roll-on, muito importante também. Seguir também as garrafinhas em spray, em que vocês podem colocar aqui água e depois o óleo essencial. Depois é agitarem e depois é só utilizar o spray. Outro acessório também importante são as cápsulas vegetais da Doterra. Porque, por vezes, não é fácil nós ingerirmos os óleos essenciais que podem ser ingeridos. Claro, é preciso ter cautela, nem todos dão para ser ingeridos, mas aqueles que dão, é muito mais fácil nós colocarmos numa cápsula vegetal. Uma cápsula, só colocarem aqui, não sei se conseguem ver, mas pronto. E colocarem segundo também a quantidade indicada. Mas é ótimo para nós ingerirmos. Às vezes também temos que ingerir os óleos para fazer o devido efeito. Está bem que eles fazem tanto efeito topicamente, aromaticamente, aromaticamente. Este é outro acessório essencial para nós utilizarmos os óleos essenciais a nível aromático. Olha, que é um difusor. Sim, isto é maravilhoso. Nós colocamos aqui a água, os óleos essenciais e estamos a receber os óleos aromaticamente. Em relação aos fresquinhos, ainda temos estes aqui, nós podemos comprar na Doterra, que são fresquinhos muito pequeninos, em que nós podemos colocar aqui as amostras para oferecer, ou andarmos também com. Existe mesmo também um porta-chaves na Doterra. Eu vou buscar. Com esta porta-chave da Doterra, nós podemos pôr aqui as amostras. E só dá para as amostras. Porque é muito pequenino. E então, nós também podemos colocar aqui alguns óleos que nós queiramos para andar connosco. Pronto. Este é outro acessório que eu também utilizo. Mais, tenho aqui esta bolsinha também, que costumo andar comigo, e aqui posso colocar os roll-ons. Eles assim estão presos, não há risco de caírem e estão bem organizados. Aqui tenho o batom da Doterra, mas pronto, aqui estão óleos, estão aqui blends já criados pela Doterra.
e alguns criados para mim. Ainda temos também a caixinha da Doterra, que para mim é espetacular, em que eu sim consigo organizar alguns dos meus óleos. Pronto, já tenho mais, já nem todos cabem aqui, mas também é muito fixe para nós organizarmos os nossos óleos essenciais. E o que eu acho mesmo essencial daqui disto tudo, não é? Porque a organização pode esperar, mas o óleo vegetal, as cápsulas vegetais e o roll-on são essenciais. E, meus queridos amigos, o que vocês podem comprar na Doterra são as amostras, a caixa, também já disse, as cápsulas vegetais também, o óleo vegetal também, se quiserem, também. Agora, roll-ons, spray, os frasquinhos em spray e a bolsinha, isto vocês compram no AliExpress, na Amazon, e eu também vou deixar aqui os links de onde eu costumo comprar, se vocês quiserem aproveitar. Portanto, meus queridos amigos, estes são os acessórios que eu acho essenciais, especialmente estes últimos que eu falei. Ah, e também o difusor, que é espetacular, para nós muito facilmente colocarmos, não é, os nossos óleos juntamente com a água e estarmos a receber a nível aromático, bem como também a nossa família. E bem como também o espaço da nossa casa. Toda a gente vai ficar abrangida por este efeito maravilhoso dos óleos essenciais. E, meus queridos amigos, se vocês também gostaram de mais este vídeo, agradeço, coloquem um gosto, que subscrevam o canal para receber mais vídeos meus, para colocarem também na campainha para terem acesso a todos os meus vídeos, comentem, partilhem e até o próximo vídeo. Mas sempre com muito amor no coração e um grande beijão. Tchau!